Olá! Hoje estou aqui, todo elegante, na Beca, para te fazer o convite. Eu quero te convidar para o primeiro Master Curso de Placas Oclusais, aqui do Dr. Tenho Dor. Este é um curso exclusivo, é um curso online, elaborado por mim, o professor Dr. André Porporati. Eu sei que você já percebeu que a especialidade de dor orofacial é a especialidade do futuro. Hoje, muita gente chega nos consultórios com bruxismo, com dores musculares, dores articulares, e o cirurgião dentista precisa estar atualizado. Ele precisa saber das novas tendências sobre como tratar e como diagnosticar essas condições. O mundo mudou e você precisa fazer parte dessa revolução. Não há mais motivos para ficar desatualizado nesse assunto. Por isso, eu quero te convidar a se juntar a mim no método de ensino mais criativo, didático e diferente já criado. Um método criado no Dr. Tenho Dor e testado por mim, o professor André Porporati. O que eu estou te propondo, o que vai acontecer nesse Master Curso? É um curso muito completo, gravado todo online e disponibilizado pela plataforma Hotmart, que é a plataforma mais moderna e a melhor plataforma hoje de cursos online. O que você vai receber são 14 módulos exclusivos que vão detalhar desde a anamnese, a disfunção temporomandibular, a etiologia, vamos falar sobre oclusão dentária e vamos falar dos diferentes tipos de placas oclusais, falando as vantagens, as indicações, as contraindicações e as desvantagens de cada placa oclusal. Vocês vão ter acesso a mais de 20 horas de aulas e gravações. Foi tudo gravado em estúdio com microfone profissional para vocês terem a melhor experiência de ensino criada. Essas aulas vocês podem acessar de qualquer plataforma, seja do seu computador, seja do seu celular, seja do seu tablet, a qualquer momento, a qualquer horário do dia. E além disso, você vai receber o meu contato exclusivo no WhatsApp para tirar dúvidas, esclarecer o conteúdo e ainda possíveis consultorias que vocês possam ter nos casos clínicos que vocês vão começar a perceber no consultório. E não para por aí. Além disso, nós vamos nos balizar e fazer 3 aulas ao vivo, através de plataformas de streaming. Uma aula vai ser sobre todas as atualidades necessárias sobre o bruxismo do sono e o bruxismo em vigília. Além disso, vamos ter uma aula exclusiva para discutir alguns casos clínicos que eu vou trazer para vocês. Nós vamos apresentar esses casos, ver o diagnóstico e o tratamento proposto para esses casos. E a terceira aula ao vivo vai ser mais ao final do curso para tirarmos todas as dúvidas existentes e acabar por fim qualquer dúvida, qualquer confusão que possa existir nessa área de dor orofacial, disfunção temporomandibular e bruxismo. Como se não bastasse todo esse conteúdo, vocês ainda vão receber o acesso exclusivo à minha pasta de artigos onde eu estudo para todos os cursos, para todas as aulas. É uma pasta que tem mais de 100 artigos internacionais e eu vou compartilhar isso com vocês. E além da pasta, ao final do curso eu mando para vocês o certificado de Master de conclusão desse Master Curso de Placas Oclusais. Serão 14 módulos de muita informação que vão falar desde conceitos, anamnese, etiologia, sobre a oclusão dentária, sobre geral de DTM articular e muscular. Vamos falar dos tipos diferentes de placas, indicações, contraindicações, vantagens e desvantagens. Ainda teremos um módulo exclusivo para falar o passo a passo da confecção de uma placa anterior, por exemplo, uma placa de emergência. O passo a passo da confecção de uma placa de consultório. O passo a passo da confecção de uma placa de laboratório. O passo a passo da confecção de uma placa reposicionadora. E ainda vários módulos explicando dicas e ajustes clínicos necessários, as evidências científicas disponíveis sobre o uso da placa oclusal, orientações gerais aos pacientes para vocês saberem se balizar e passarem as informações corretas, e um último módulo, um módulo extra,
eu vou trazer ideias e novidades de como confeccionar uma placa oclusal em pacientes que usam aparelho ortodôntico. É uma super novidade para vocês. Todos esses módulos são ricos de muito conteúdo, gravados especialmente para vocês, com toda uma didática, com todo um método de ensino revolucionário. E é por isso que eu convido vocês a se juntar a mim, na minha comunidade, fazer parte desse Master Curso de Placas Oclusais. Vem comigo, participe desse curso e se inscreva aqui embaixo. Muito obrigado!